Jesus disse, pode servir a dois senhores, porque o aborrecerá a e amará ao outro, ou estimará a uno e menospreciará ao outro. Não podeis servir a Deus e às riquezas. É verdade, a riqueza, ela é és inimiga de Deus. Ponga atenção, por favor. Ponga atenção. Você pode ver que uma pessoa rica, uma pessoa rica, se ela se encontra enferma, ela tem condições de buscar os melhores médicos. Não solo a Sino em qualquer parte do mundo, ou seja, por causa de sua riqueza, é já de buscar a Deus, pelo aquejos que não têm riqueza, em la hora dele dolor são obrigados a buscar a Deus, são obrigados a crer em la palavra de Deus. Quanto mais rica és la persona, mais difícil será que eja busque a Deus. O mais difícil será para eja buscar a Deus. Porque la riqueza eja atende quase a todo. La riqueza eja pode solucionar quase todos los problemas está claro lo que já estou hablando é es pecado Uno ser rico no. não não é pecado porque Jesus és ele dueño de todo ouro e plata e vino atrair vida e não vida miserable vindo atrair vida e vida abundante ele problema ele pecado é uno a ser pela riqueza, o mais importante em sua vida. Como para muitas pessoas, la família é a riqueza. Ele trabalho é a riqueza. Aí pessoas que derram, de buscar a Deus domingo à manhã por causa dele trabalho. O bispo que Jô, eu não vou trabalhar Não temos que trabalhar Mas te pode usar sua fé Para que você tenha um trabalho aonde domingo Você tenha condições De buscar a Deus Há casos que a riqueza É um novio A riqueza é uma novia É uma pessoa Que se você Ir em contra a palavra de Deus. Se você tem um novio, se você tem uma novia, e esta pessoa asce com que você vá em contra a palavra, se si esta pessoa asce que você desobedeça a palavra, e você desobedece a palavra, você está em contra a palavra de Deus a câmbio de agradá-la. És porque é sua riqueza. Ele é sua riqueza. Pero você se encontra aonde? se encontra dentro da igreja. você ha participado de reuniões? Que os você tenha muitos anos dentro dela, igreja e você não ha logrado entender por qué que você não foi bautizado e no Espírito Santo? Por que um não houve a resposta tão esperada? Por qué que você ha participado hasta de campanhas, propósitos, campanhas de Israel e la vida não cambia? por causa dele Senhor que os tenha servido. La palavra que obedeço é la palavra dele Senhor que sirvo. Se si obedeço la palavra de Juan, eu sirvo a Juan. Se si obedeço a la palavra de Marcos, eu sirvo a Marcos. La novia que obedece la palavra de novio, que es en encontra a palavra de Deus, é já sirve a su novio. A um estando dentro da igreja, ele novo, é ele responsável pela vida de Éja. Se la vida de Éja si não cambia, Éja não tem que reclamar com Deus, é já que reclamar com quem? Com su novio. Se você aposto seu trabalho, sua empresa, seu negócio, até antes de Deus, se si superioridade, se si superioridade é isso seu trabalho, então você serve a seu trabalho. Você não serve a Deus. Então, ele responsável de sua vida será Su trabalho que quisais hasta vaja bem, pero su trabalho não terá condições de solucionar os problemas en do matrimônio. Su trabalho não terá condições de solucionar os problemas espirituais. Pero los poucos que sirvem a Deus, Deus passa a ser responsável pela de vida destes de poucos. Quantas pessoas que, por exemplo, estão gendo por ele caminho contrário? Aqui hemos ensinado que os tem que viver su fé, que os tem que ser um homem na mulher de Deus, adentro de igreja e afuera também, aqui, hemos ensinado, que hay que vivir una vida, em la presencia de Deus, estando adentro de la iglesia, e estando também, afuera, e quantos que estão gendo, por um caminho contrário, porque, lograram, lograram, em la teoria, compreender que Jesus Cristo és Ele camino, és la verdade e é la vida. E abandonaram las religiões, fisicamente hablando. Fisicamente hablando, abandonaram las religiões, as tradições Religiosas, as costumbres religiosas fisicamente hablando, pera um estando aqui adentro, as tradições, costumbres e religiões seguem adentro de igrejas Por quê? Porque as religiões para esta persona representam. La riqueza La riqueza para Eja Não és el dinheiro, La riqueza para Eja Não és el novio Não és la novia Pero la riqueza para Eja És la religión Que a um Que fisicamente Eja haja Abandonado Ou em la realidade Eja não há participado mais A um assim é já llevado adentro de Éja. E o que estou hablando. Porque em as casas que Jovoi, de pessoas apartadas, em as casas que Jovoi, de pessoas que estiveram aqui, foram sanadas, foram liberadas, foram bendecidas, descidas, tu vieram a vida transformada e se apartaram, quando entramos, em la casa destas de pessoas encontramos já dentro de la casa las imagens religiões tradições e costumbres religiosas. a adentro de la iglesia, conheceram el poder de Dios, pero todavia serviam a outra riqueza. E ressurdir não podeis servir a Deus e as riquezas. Que és o que para os ter sido sua riqueza. Pense, por favor, necessito hablar de espaço para que os te Que és lo que para os ter sido o mais importante. O bispo, mais importante és minha família. Lo mais importante é meu marido. Lo mais importante é meu hijo. Bueno, a pergunta é: e Jesus para os ter? Ha sido mais importante que esta pessoa? Não. Mais importante que esta pessoa? Não. Então, se si sua vida não cambia, você teria que perguntar para esta persona: por que sua vida não cambia? Porque é ha sido la responsável de sua vida. Os vem na igreja, os te hoje na palavra, que você os te haja logrado bendições, milagros, pero a um assim, os te não ha logrado servir a Deus. Porque não há como servir a Deus e servir às riquezas. Oi, é ele domingo dele perdão. Há muitas pessoas que necessitam dele perdão. E quando que uno é perdonado por Deus? Uno é perdonado por Deus quando uno serve a Deus. Porque pela de mesma maneira que eu não posso reclamar com Deus que minha vida não cambia, se si eu sirvo a coisas e pessoas, tampouco eu posso esperar ser perdonado por ele se si eu não sirvo a ele quando és es que uno sirve a Deus uno sirve a Deus quando uno obedece sua palavra usted tem su trabalho em seu trabalho usted tem seu patrão quando és que você sirve a seu patrão? Quando você obedece a seu patrão. Quando és que a esposa serve a seu marido? Quando ela obedece a seu marido. E quando és que ele marido serve à esposa? Quando ele obedece, a si caso, à palavra de Heja. Então, sirvem a Deus aqueles que obedecem. À palavra de Deus. E se os te sirve a Ele, por Ele, os será perdonado. Jesus disse assim: Vós outros, pois, orareis assim, orareis, e Ele disse: E perdona-nos nossas deudas, pecados, como também nós outros perdonamos a nuestros deudores então se eu sirvo a ele, eu obedezco sua palavra, eu perdono, eu perdono, se si eu perdono, eu sou perdonado, ele disse: porque se si a aos homens suas ofensas, os perdonará também a vós outros, o padre celestial, mas se não perdonais a los homens suas ofensas, tampouco o Padre os perdonará vuestras ofensas. Então, se perdonar, é uma necessidade para que um seja também perdonado. E são perdonados por Deus aqueles que servem a Deus. os tem sido vítima deu na calúnia, deu na mentira, de na perseguição. Seu coração não quer perdonar, pelos te serve a Deus. Então os te obedece sua palavra com ganas ou se ganas, então os te perdoa e os te será perdonado, O oh, bispo como abujou para perdonar, Si, ganas, se eu não tenho ganas, seu coração não quer perdonar. Mas você já se deu conta que aquele coração está a barro e a cabeça está a riba? Por que aquele coração está a barro e a cabeça se encontra a riba? Porque a razão é mais forte que o sentimento. Uno deve considerar lá razão, ele intelecto, lá a inteligência, mais que as emociones. E já hablamos isto. Já hablamos isto que é possível. A você não lhe gusta, lunes à manhã, despertar temprano, pero como você tem que trabalhar, você se levanta para trabalhar. Você usa lá a cabeça. Você não hace caso. A, aos sentimentos, às emoções, lo mesmo em obediência à palavra, lo mesmo. Ele coração não quer perdonar, pelo que sabe que há que perdonar, você impeça a orar por aquela persona, impeça a orar hoje, impeça a orar amanhã, passado amanhã, e quando você se dá conta, você já não tem nada em contra a Éja, ele coração não quis. Pelo teu uso da inteligência, em obediência a quien? a la es una que usted sirve a palavra, é uma prova que o teu serve a Deus. Si você serve a Deus. Se o teu serve a Deus, você não deve ter nada em contra a você mesmo. Há pessoas que que não logrado perdonar a elas mesmas. pelos você não serve a Deus. Você não há vivido em obediência à palavra? Você já não logrou arrepentir-se de seus erros, de suas falhas, de seus pecados? Você já, já não tomou a decisão de nunca mais praticá-los? Então, você já está livre, você já está livre. Perdone ao extremismo, perdone ao então, hasta ele perdão, é para aqueles que servem a Deus. E servem a Deus através da de obediência à Sua palavra. Então ele disse: Não podeis servir a Deus e às riquezas. Que riqueza há em Sua vida que ha sido mais importante? que agradar a Deus. Que riqueza há em sua vida que ha sido mais importante que a ser la vontade de Deus. De repente são los amigos, los conhecidos. Os que querem viver em la luz. E seus amigos angevado a ter a la oscuridad. Si e se usté se vá com ejos a la oscuridad, Há queijo que é esbalo é es porque eijos representam sua riqueza. Então, você está na igreja, a vida não cambia, você não tem que reclamar com Deus, tem que reclamar com eijos, que han sido sua riqueza. Por que há pessoas que não logram, por exemplo, apresentar ele diezmo? Há dificuldade para apresentar ele ou Hoje há a decisão de não apresentar diezmo. porque o dinheiro para esta pessoa ha sido a riqueza, ha sido o mais importante, ha sido superioridade, porque se si uno sirve a Deus, uno obedece sua palavra, Presenta seu diezmo como prova não solo de fidelidade presenta se dieimo não só a câmbio delas bendições prometidas pero principalmente como prova que esta pessoa serve a Deus que ele és ele número uno entonces os ter necessita tener la consciência de quem os ter a servido Será que é isso caso não é isso que hablamos e, princípio, os conhece a igreja, os hoje a palavra, os te já logrado bendiciones, pelo sua riqueza, ha é sido sua religião. Você disse assim: Eu nasci evangélico, eu sou evangélico e vou a morir evangélico. Hay aqueles que dissem: Eu nasci Espiritista, eu sou espiritista e vou a morir espiritista. E há outros que dizem: eu nasci católico, eu sou católico e vou a morir católico. És sua riqueza. La religião és sua riqueza. Jesus como hablamos, eu sou el camino, eu sou la verdade. E eu sou a vida. Nade vem ao padre sido por mim, Pero te a um a é um aguardado, a é um acreído em pessoas, em coisas, em amuletos, em imagens, para intentar chegar a Deus, a é um sabendo que é impossível. Perobits pelo que passa comigo. És la tradição familiar. Lo que passa comigo, é que eu nasci com estas ensinanças. Já fui ensinado por meus padres, já fui ensinado na escola, já entendo, por hora os ter sido ensinado por la palavra de Deus. E que és lo que serve mais para os ter? Que és o que vale mais para os Vale mais a palavra de lorde mais a um que, que estamos hablando da de palavra desses padres, desses maestros ou a palavra de Deus? A quem sirve os A seus padres ou a Deus? A sus maestros ou a Deus? A quem sirve os ter? Então, aí que tomaram a decisão. Há que liberar-se, ou és ou não és. Eu falava com uma abogada, há se pouco, me entras, estava falando, eu estava pensando. E no caso de Eja, sendo abogada, Eja logrou compreender a palavra de Deus. Pero me entras, falava com Eja, eu, eu pensava, há tantas pessoas inteligentes. Há tantas pessoas que logram compreender, e não só compreender, interpretar as leis americanas, e não só as leis americanas. As leis, e nesse mundo, sin embargo, não logram compreender e interpretar a palavra de Deus. Que és mais sensível? Os te que és abogado, os te que és abogada, que és mais sencillo, Interpretar as leis do mundo ou interpretar a palavra de Deus? Interpretar a palavra de Deus és mais sencillo, pela persona a um legendo. Lo que que eu sou ele, caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Nadie viene ao Padre, sino por mim. A um legendo, a pessoa não logra compreender, não logra interpretar. A um sabendo que não se pode servir a dois senhores, a Deus e à riqueza, é já há permitido que em la vida haja algo. Ou alguém que seja a riqueza, que seja mais importante que ele próprio Deus. Os vindo com seu marido, usted, para terminar, os vindo com sua esposa. Vamos a dizer que dois han vivido la fé. Vamos a dizer que você é um homem de fé e sua mulher é uma mulher de fé. Pero de repente, uno de dois, toma a decisão de voltar-se atrás, de abandonar a fé. Que haria usted? Que haria usted? Ustê de acordo com aquele Senhor que os te Porque se os serve a Deus, se os serve a Deus, e sua esposa disse, eu não quero mais nada com Deus, os vai a seguir servindo a Deus. Mas se os te sirve a outra riqueza, que sai hasta a sua esposa, se Eja não vier, tampouco os te a venir. Porque Eja, ou outra persona, ou outra coisa, ha sido sua riqueza. Então, estamos falando de algo muito precioso. Porque você não pode pensar que el alma que há dentro sujo, el alma que há dentro sujo, que é eterna, que não morre, que viverá para sempre. Você não pode pensar que é já vai viver a eternidade com Deus, se si você é servido às riquezas. El alma que és eterna, que dará para sempre com Deus, pelo alma de aquejos que servem a Deus. E eu quero invitar a cada um de ustedes para que os manifestem agora a hora fé sacrificial. Fé sacrificial. Obispo, bispo fé sacrificial como os vai abandonar sua riqueza. Eu aclarei para os vocês que lá riqueza pode ser ele dinheiro. Ele obispo aclarou que lá riqueza pode ser la família, pode ser ele trabalho. O bispo então "Eu vou abandonar minha família? Eu vou sair dele trabalho? Não. Pero estas coisas, estas coisas que são importantes, elas devem estar aonde elas devem estar, por abarro. Deus por em cima. Ele és Ele primeiro. Ele número uno, graças. Ele número uno. E as outras coisas serão de acordo com a fé que há. Adentro sujo... Aí queijo que será o número dois... Aí lá outra coisa que será ele número três... Pero Deus... Tem que ser o número um... E se ele... É ele número uno, Se a câmbio de agradá-lo... Você tendrá que desagradar... Ao número 2 Ao número 3 Ao quatro e a todos... Não há problema... Porque neste momento... Os estará provando principalmente para os tem mesmo que ele é esse número 1. Eu penso que quedou claro, pero não serve quedar claro de maneira teórica. Há que quedar claro em la prática. Os necessita tomar la decisão de servi-lo para que ele seja ele responsável de sua vida. E como diria, hasta para que uno receba ele perdão dele, uno tem que servirlo. lo Por exemplo, não há perdão se não há arrependimento de los pecados. Então, em en obediência, uno toma a decisão de arrepender-se e recebe ele perdão.